Fala, galera. Fala, galera. Aqui você já conhece, né? O Juan. E esse é o último vídeo, galera. Lembra? Esse é o último vídeo que eu vou postar hoje, sabe? E, galera, eu tava aqui ó, na oficina do meu primo. Ele emprestou a Hornet. E aí, galera, sabe aquela XJ que eu falei pra vocês a XJ aquela XJ que eu falei que eu ia pegar no ferro velho? Então, lembra aquela que eu tava? Então, eu vendi e montei aquela XJ do ferro velho. Aí, enquanto o meu primo tá arrumando a XJ, que eu coisei, sabe? Ele tá montando, ele emprestou a Hornet dele. Então, ele tá pedindo pra me levar uns negócios lá, um lanche pra minha prima, sabe? Já volto. Lanche não, comida que ela tava pedindo pra ele, que tipo, ela tá trabalhando e não deu pra comprar. Então, galera, já volta aí. Vamos indo lá, né, galera? Já voltei não, né? Vamos indo aí. A hornetezeira dele aí, galera, só o cano mesmo, né? Ó, galera, só o cano. Também daqui eu vou deixar no CJ também só o cano. Ai, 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 ai. E galera, eu tava sabendo esses dias, tá tendo muito assalto aqui, galera, sério. Ai, cai, nossa, mano. Nossa, velho. Ai, nossa, que dor no peito. Nossa, mano, ainda bem que... Nossa, quebrei o braço. Nossa. Quebrei o braço? Não, mano, só tá enfaixado, velho. Mas vamos aí, galera. A Hornet do meu primo é pesado, mano, galera. Vai mandar um grau, mano. Mas vamos que vamos, a gente consegue. A gente é louco. Aí, galera, vamos indo ali. E, galera, e quando eu vou dar um corte no vídeo e já volto. Quando eu estiver lá perto. Aí, galera. E aí, galera, tô aqui perto. Num negócio aqui perto. Vamos. Vamos ver, né? Ela falou, meu primo que não deu pra ela comprar comida, vamos levar. Não passar aqui, não dá nada, não. Mas vai tomar que meu primo não viu arranhado, velho. Deu no mão dele, deu um arranhadão. Deu nervoso, vamos aqui, ó. Galera, quando eu chegar lá, eu volto. Aí, galera. E aí, galera, já voltei aqui, né? Já estou aqui, né? Já entreguei, galera, e eu vou voltar lá na oficina do meu primo, né? E galera, eu vou indo aí, já volto. Aí, galera, vamos continuar aqui, ó. Vou mandar um grau com a hornetezeira do meu primo. O bagulho tá chave, galera. Chave mesmo, mano. Ai, ai. E, galera, quando eu chegar lá, eu volto. E aí, galera, eu já voltei aqui, ó. Calma aqui, ó. Vou pegar o XJ aqui, galera. Ah, galera, eu vou mostrar aqui, ó, a casa que eu tô alugando aqui, né? Lembra aquela lá? Então, já volto aqui, ó. Vou lá mostrar a casa minha que eu tava alugando. Opa, não, aqui, ó, galera, é desse lado aqui, ó. Isso aqui, ó. Tô alugando essa aqui, galera. E, galera, eu vou pegar a XJ ali. Vamos voltar lá. Tá meu carro alizinho ali, né? EZ. Aí, galera, vou voltar, pegar a XJ e já volto. E, galera,
XJ. Tá só o cano, né? Eu vou mostrar aqui, ó. Minha casa que eu comprei. Top, galera. Ó, fortalecer o canal, ó. Ó. Vocês viram, né? Tá certo, velho. Olha, viado, mano. Aqui perto, né? Lá no lanchonete de minha prima. Aqui, galera. Aqui, ó. Cadê? Aqui, galera, ó. Aqui, ó. Ó. Aqui, ó. Perto. Galera, vamos. Tá indo lá na minha namorada, né? Vou lá buscar ela pra gente ir lá numa lanchonete. Vamos aí. Ela mora ali, ó, do outro lado ali, galera. Opa! Galera, eu vou estar pegando ela aqui. E aí, galera, já peguei ela. Oi, gente! Eu sou a namorada dele. E aí, galera, você já viu, né? E vamos pro... Vamos aqui. Sai. Estaciona. Ai, caralho. Ai, bosta. Dei errado. Aí, galera, vamos sair lá no lanchonete. Vamos dar um grau. Segura aí. E, galera. Aqui, ó. Ó. Nossa. Um lanchonete ali, ó. Ai. Aqui, galera. Eu vou já lá. Eu vou lá levar ela e vou lá no meu primo. Porque, tipo, a moto tá com barulho estranho aqui, ó. Olha que tá o barulho aqui dela. Ó. Vocês estão vendo o barulho dela? Não tá meio que estranho. Vou levar lá pro meu primo. E quando chegar lá eu volto. Falou! Galera, cheguei aqui, ó. No meu outro primo. Levar ali, galera. E, galera, eu quero que esse like aqui, ó. Ó, galera. Quero que esse meu canal aqui, ó. Bate 100 likes. Esse aqui vai ser o terceiro. Se não for o terceiro, é o quarto. E, galera, esse foi o último vídeo aqui, né? De hoje. E agora esse é o segundo, galera. Então eu quero que vocês deixem seu like, sabe? Pra fortalecer aquele nosso canal aqui, ó. Vamos aqui, ó. Ó. Ai, galera, bati, galera. Então eu quero que vocês deixem 100 likes. Se vocês gostar, eu posto. Aí se vocês quiserem, galera, eu posso o motovlog, né, que é vida que eu tô fazendo. Vida. Terraça. Então, vocês querem que eu posto. Se inscreva no canal também. Certo? Se inscreva no canal. Deixa aquele likezão, moleque, bom? Certo? Quero que você deixe aquele like monstro, pra fortalecer o canal.